O sapatão morará. Gente, que pânico. Então vai. Eu vou fazer com a cabeça. Já começou, é 30 segundos. Que bota louco, bota máscara, caralho. Isso aqui é a Forever Alone. Que é isso? Não, é um vídeo de 30 segundos. Tá aí, vamos lá. Vai zerar, a gente faz de novo. Não deu em nada. Não.